sua mãe ainda acha que surf é coisa para desocupados, chama ela para assistir essa matéria. Isso porque já se foi o tempo de associar esportes de ação e falta de foco na vida. Prova disso é o Circuito Paulista de Surf Universitário, que comprova que é possível e saudável associar essas duas práticas. Waiting for some action, waiting for some action over fire. Won't you come over here?